Ó, JC, a moto melhor que nós temos é essa daqui, ó. Aí tu pensa que nós estamos com a boca de fumo, porra, pra tá comprando importado aqui em Uricuri, é? Ó, nós só usa aqui, isso aí, ó. Ó, 200, ó. Só os pelo meninho. Ó, outra 200, ó. Outra aqui, ó. Outra. Ó, a melhorzinha é essa dali, ó. E aqui a outra, ó. Tu é doido, é?